isso acontece comigo de vez em quando, porque às vezes eu tenho duas, três cerimônias. Caramba, pra que eu fui fechar a cerimônia? Mas eu trabalho. Olha que eu faço muita edição, eu tenho feito assim, engraçado, essa coisa, todo mundo, mas o que isso, não sei se é. Eu só não faço assim, que eu só fico um casal. Mas tudo tá tudo aqui, da primeira vez. É. Não era uma ideia não. Deixa eu ver de carro. É, mas você fez pouco. Thank you. Tudo bem? Que bom. Vai ficar uma música de fundo? Pode ser, se quiser. Enfim, né? Mais um momento. Você vai falando para ele, aqui. Mais um momento importante na vida de você. Yeah, I understand. Você entende? Good. Então, Alexandra, né? Alexandre e Orla. Casamento é isso. Casamento é realização de sonhos. É, eu sempre digo nas cerimônias que quando duas pessoas decidem se casar, é porque ali existe amor. Existem sonhos sendo realizados. E eu tenho certeza que ainda tem muitos sonhos na vida de vocês dois. Aqui no Brasil, na Holanda, não importa onde, o mundo não tem fronteiras para vocês dois. E é por isso que eu sempre digo, se você quiser sentar, pode sentar, viu? Tá? Eu sempre digo para os casais, nunca deixem de sonhar, nunca deixem de transformar sonhos em realidade. Eu sempre também digo para os casais, sejam sempre unidos, sempre permitindo que o amor prevaleça na vida de vocês dois. Sempre. Né? Relacionamento, gostando de ver, está entendendo. Casamento é isso, casamento às vezes tem divergência, desentendimento, vocês de vez em quando devem ter algum, né? Normal. Mas aonde existe amor, tem que ter entendimento, né? Aonde existe amor, a compreensão precisa prevalecer. Seja aqui no Brasil, em qualquer lugar do mundo. Porque uma vida a dois não é fácil, né? A vida a dois é complicada. É o que eu estava falando para você, Alexandre. É, sua cerimônia, 2.310. 2.310 cerimônias realizadas. Oh, yeah. E eu acompanho 2.310. E eu acompanho todos os casais nas redes sociais, né? E sempre percebo o seguinte, que apesar de qualquer desentendimento, apesar de qualquer diferença, apesar de qualquer situação negativa, o casal precisa estar assim, unidos, de mãos dadas, aliançados, prontos para enfrentar esse mundo
Porque esse mundo é muito difícil, né? Às vezes você de manhã cedo, você liga a televisão e aí ali é uma guerra aqui, é um atentado ali, é uma violência lá. Então o que a gente precisa entender é o seguinte, que quando vocês dois decidiram ser uma família, essa família precisa ser e continuar caminhando juntos até que a morte os separe. Casamento é para isso. Às vezes tem pessoas que estão se casando e eu sei que às vezes as coisas não dão certo. Mas às vezes um casal se casa e daqui a pouco parece Big Brother, parece novela na televisão. Se separa como se estivesse trocando de roupa, né? E casamento não é para ser isso. Casamento é para suportar as coisas boas e as coisas que não são tão boas. Né? Vocês não professam nenhuma religião, né? Não. Você lembra da música Monte Castelo? Da Legião Urbana? Sim. Legião Urbana, Renato Russo. E ele pegou o livro do apóstolo Paulo. Desculpa. Sem problema. No problems. Ele pegou o livro do apóstolo Paulo, a primeira carta aos Coríntios, que já deve ter ouvido falar, e ele disse assim, olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescento frio. Mas teve um momento que o apóstolo Paulo ele deixou um recado para todos nós, seja da época dele, 2000 anos depois, para vocês dois, para todos nós. O amor não é egoísta, não procura seus próprios interesses. Sabe o que é isso, Johan e Alexandre? É um cuidando do outro, é um olhando o outro em primeiro lugar. É um olhando para o outro e querendo ver essa pessoa feliz pelo simples fato de estar do seu lado, em qualquer lugar desse mundo. E um momento ele diz assim, ó, o amor não arde em ciúmes. Está namorando você, na hora da cerimônia, que bonito. O amor não arde em ciúmes. Entendeu? O ciúmes é algo doentio no jardim do amor de duas pessoas. Então, alguém de vocês tem um pouquinho de ciúme? Não? E aí, pelo sorriso dela... Hã? Essa safada do senhor. Eita. A reação foi muito boa. Jealous. That's why I say you have to know that. Mas o ciúmes precisa ser um tempero do amor. Não pode ser muito exagerado. É? Não pode amordaçar nem amarrar ninguém. Você ama e quem ama cuida. Quem ama cuida e quem cuida é porque ama. Então, um pouquinho de ciúme é um tempero, tipo um tempero na comida, né? Mas não deve ultrapassar isso, para que vocês possam estar sempre assim, ó, felizes, enfrentando o dia a dia, enfrentando com amor. Eu sempre digo nas cerimônias, quantos casais perderam a oportunidade de serem felizes, porque permitiram que os ciúmes, a falta de confiança, dominasse aquele casamento. E casamento foi feito apesar das contas para pagar, né? Muitas contas, né? Boletos. Né? Muitas contas, muitos boletos, né? Mas o amor de vocês dois, os sonhos realizados, vão fortalecer vocês dois. Para que vocês dois possam, sejam as contas, as dívidas, as dificuldades, as enfermidades, mas que vocês dois possam estar assim, juntos. Andando juntos aonde vocês estiverem de mãos dadas. Andar de mãos dadas é uma declaração de amor. Andar de mãos dadas é você dizer para o mundo, eu amo essa mulher, eu amo esse homem. Não, sem dizer uma palavra. Aliás, ainda digo outra coisa, ficar falando eu te amo 24 horas por dia, ninguém aguenta. Não é? Então, amar é ter atitudes. Amar é fazer acontecer. Amar é algo em movimento. Amar é algo dinâmico, né? Então não é aquela coisa assim, não. Amar é ter atitude. Amar é você saber que tem um homem que te protege, que te ama, que cuida de você, que te respeita, que é leal e fiel. Por isso você também está nesse, mais nesse momento. Você tem as filhas, sua mãe, né? Não. Então, eu digo para vocês dois, vocês têm responsabilidades um com o outro. Quem se conhece e começa a se apaixonar e a amar é porque sabe que a escolha que fez precisa ser uma escolha certa. Para lá na frente,
se arrepender de algo que não deveria ter feito, o que não é o caso de vocês. É. Só uma pergunta, quem conquistou quem aí? O holandês conquistou a brasileira ou a brasileira conquistou o holandês? Olha, acho que foi assim, os dois, né? Um olhou pro outro e falou assim, nossa, minha filha tá maior. Love at first sight, né? Yeah. É isso, né? Love at first sight. Isso, yes. Yes. Amor à primeira vista. Muita gente não acredita nisso. Muita gente tem que conhecer a pessoa 10 anos para poder se casar. Eu não entendo também. Eu encontrei o amor da minha vida 10 anos atrás num bar. 10 anos atrás, né? Here in Brazil? Na Espanha. Ah, Espanha. So you can imagine I was very drunk. Estava muito bêbado. Olha, cuidado, hein? Cuidado. Essa parte eu não entendi. Estava muito bêbado, né? Mas assim, você está vendo? As histórias de amor, elas aconteceram em algum momento. Todos nós temos uma história de amor para contar. E a gente precisa cuidar dessa história com amor, com carinho, com respeito, com companheirismo, com fidelidade, com lealdade, né? E com muito amor. Porque é fundamental na vida de duas pessoas. É sentirem amor um pela outra, confiança, respeitar e caminhar juntos até que a morte se separe. Não? Sim? Não? Não? É isso. Um momento. Amor é isso. Amor é saber enfrentar as situações independente do que aconteça. Independente do que aconteça à sua volta, o amor de vocês dois precisa prevalecer. Para enfrentar as dificuldades, para enfrentar as dificuldades que esse mundo oferece. Mas vocês estejam juntos aonde vocês estiverem. Aonde vocês forem, o amor de vocês vai estar sempre sendo fortalecido por essa relação de vocês dois. Essa aliança. Não é só a aliança que tem, que vocês vão colocar no dedo, mas a aliança no coração e na alma de vocês dois. Estarem juntos, unidos e misturados até que a morte separe. Ok? Aliança. É. É. Né? Aliança. E olha, a aliança brings. Ele consegue repetir? Eles conseguem repetir? Can you repeat what he says? Tão preguiçoso, né? That's right. Vai tentar, tá bom? Repeat? Yes. Hi, Johan. Olha em português, yes, tá? Eu, Johan, olhando pra ela. Eu, Johan. Olhando pra ela. Recebo você, Alexandra. Recebo você, Alexandra. Como minha esposa. Como minha esposa. E te prometo. Eu te prometo. Ser fiel. Ser fiel. Ser leal. Leal. Te amar, te amar, te respeitar, te respeita, estar a teu lado na alegria ou na tristeza, estar a teu lado, okay. Estar a teu lado, na alegria, ou na tristeza, na tristeza, na saúde, ou na doença, e cuidar de você, todos os dias, da minha vida, Alexandre, você confirma nessa tarde diante de... Isso é ok? Não? Wait, wait a moment, please. She do. Você she confirma... cannot wait. Você confirma nessa tarde, nesse lugar maravilhoso, nessa natureza linda como testemunha, confirmando o Johan como seu amigo, companheiro, parceiro, esposo, marido, até que a morte separe? Sim. Por favor, please. Eu, Alexandra. Eu, Alexandra. Recebo... Posso falar em inglês? Pode. Me, Alexandra. Recebo você, Yoga. I receive you like Yoan. Como meu esposo. As my husband. E te prometo. And I promise you. Ser fiel. Be faithful. Leal. Loyal. Te amar. And love you. Te respeitar. Respect you. Estar ao seu lado na alegria ou na tristeza. Be by your side on the happiness, on the sadness. Na saúde ou na doença. Health or sick.
cuidar de você todos os dias da minha vida. I take care of you all of every day of my life. Good. I remember when I'm 70. Okay. E olha, você confirma aceitando a Alexandra como sua companheira, esposa, amiga, cúmplice, até que a morte separe? Sim. Por favor. Está com a intenção de mim? Alexandra? Muito bem. Já no encerramento dessa cerimônia, em primeiro lugar, eu queria dizer para vocês dois, suas filhas, sua mamãe aqui, que vocês dois estão de parabéns. Estão de parabéns porque não há limites para o amor de vocês dois. Não importa aonde seja a cerimônia, aonde seja o casamento, o que importa é que dentro do coração de vocês dois existe amor. Amor verdadeiro e amor sincero. Amor que vai continuar fazendo vocês assim, ó, de mãos dadas. Sempre lembrem desse dia que vocês fizeram esse pacto de amor, de estarem juntos, unidos e misturados. Eu, o celebrante de casamento Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial que vem de Deus na sua vida, Alexandre, e na sua vida, Ior, confirmando tudo aquilo que vocês vêm sonhando e realizando. Casados para sempre, marido e mulher, esposa e esposa. Eu não vou dizer casados até que a morte separe. Mas quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Vou repetir. Quem se ama de verdade, nem a morte conseguirá separar. When people love truly, not even the death can make apart. Certo. Agora vocês vão fazer algo que ainda não fizeram. Pode ficar de frente um pro outro. Mas já a gente quer não falar? Apressado, né, gente? Eita! Eu ia falar assim, se não dar o primeiro beijo, nós vamos aplaudir nesse momento. Agora sim! Isso, muito bem. Parabéns. Muito aplaudir, gente. Muito bem. Congratulations, parabéns. Thank you, thank you. Congratulations, a very, very special woman. Yes, I know. Parabéns. Obrigada. Alexandre, que Deus te abençoe, parabéns à sua mãe, suas filhas. E que você possa aí continuar sendo essa companheira, essa que tá de batom, ó. Primeiro nome que tá usando um batom. Vamos. Vocês possam continuar assim, felizes para sempre, ok? Isso aí, Zé. Yeah.